Esta celebração vai ser aplicada para a alma de Maria Júlia, marido, filho e netos, José Eleutério Ribeiro Mendes, pais, sogros, cunhados e sobrinhos, José Nunes Lopes Pires e esposa Maria das Mercedes Gonçalves Coelho e Mário Alberto Rocha Mendes, Alvarino Cota Gomes e esposa Jacinta Souza Gomes, Aurélio Flores Ferreira, em aniversário de falecimento, Maria de Lourdes Ferreira Pires e marido Arnaldo Sousa Mendes, os pais e defuntos de José Fernandes Rocha e de Zilda Freitas, Lourdes Parreira, a pedido do seu afilhado Elias, José Alberto Simões Melo, pais e irmãos, Fernando Dias, esposa e filhos, Maria de Fátima Pires Enes, pais e familiares defuntos, José Cardoso de Souza e esposa Laura Lemos e familiares defuntos, Connie Barcelos e familiares defuntos e os pais e demais defuntos de Nélio Barcelos, e José da Costa Souza e Alice Lourdes Rocha e marido João Ângela Mendes. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Caríssimos irmãos e amigos, celebramos hoje o dia grande, a solenidade do nascimento do Salvador. Hoje nasceu para nós o Salvador, Jesus Cristo, Senhor. É um convite que nós que recebemos de toda a Igreja a contemplarmos a beleza e a simplicidade do presépio. Contemplar o Deus menino, nascido nas palhas de Belém, neste convite que Ele nos faz à humildade, à simplicidade, ao recolhimento e, sobretudo, ao reconhecimento da ação de Deus sobre a vida de cada um de nós. Hoje nasceu para nós o Messias, o Salvador, o Homem Novo, que traz para cada um de nós uma mensagem nova. Reconhecendo que muitas vezes não aderimos a esta mensagem, reconhecendo que muitas vezes preferimos a voz do mundo a este convite a sermos novos, peçamos perdão a Deus das nossas culpas. Paixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oh,
de modo admirável criastes o homem, e de modo ainda mais admirável o renovastes. Fazei que possamos participar na vida divina do vosso Filho, que se dignou assumir a nossa natureza humana. Ele que é Deus e convosco viverá na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Isaías. Como são belos sobre os montes os pés do mensageiro que anuncia a paz, que traz a boa nova, que proclama a salvação e diz a Sião: o teu Deus é rei. Eis o grito das tuas sentinelas que levantam a voz. Todas juntas soltam brados de alegria, porque veem com os próprios olhos o Senhor que volta para Sião. Rompei todas em brados de alegria, ruínas de Jerusalém, porque o Senhor consola o seu povo, resgata Jerusalém. O Senhor descobre o seu santo braço à vista de todas as nações, e todos os confins da terra verão a salvação do nosso Deus. Palavra do Senhor. Todos os confins da terra virão a salvação do nosso Deus.
Leitura da Epístola aos Hebreus. Muitas vezes e de muitos modos falou Deus antigamente aos nossos pais, pelos profetas. Nesses dias, que são os últimos, falou-nos por seu Filho, a quem fez herdeiro de todas as coisas e pelo qual também criou o universo, sendo o Filho o esplendor da sua glória e a imagem da sua substância. Tudo sustenta com sua palavra poderosa, depois de ter realizado a purificação dos pecados, sentou-se à direita da majestade no alto dos céus e ficou tanto acima dos anjos. Quanto mais sublime que o deles é o nome que recebeu em herança, a qual os anjos com efeito disse, Deus alguma vez, tu és meu filho, eu hoje te gerei, e ainda eu serei para ele um pai e ele será para mim um filho. E de novo, quando o introduziu no mundo, o seu primogênito, disse, adore-no por todos os anjos de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. No princípio ele estava com Deus. Tudo se fez por meio dele, e sem ele nada foi feito. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. A luz brilha nas trevas, e as trevas não a receberam. Apareceu um homem enviado por Deus, chamado João. Veio como testemunha, para dar testemunho da luz,
a fim de que todos acreditassem por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz. O Verbo era a luz verdadeira, que vindo ao mundo ilumina todo o homem. Estava no mundo, e o mundo que foi feito por ele não o conheceu. Veio para o que era seu e os seus não o receberam. Mas àqueles que o receberam e acreditaram no seu nome, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus. Estes não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. E o Verbo fez-se carne e habitou entre nós. Nós vimos a sua glória, glória que lhe vem do Pai como Filho unigénito, cheio de graça e de verdade. João dá testemunho dele, exclamando: é deste que eu dizia, o que vem depois de mim passou à minha frente, porque existia antes de mim. Na verdade, foi da sua plenitude que todos nós recebemos graça sobre graça. Porque se a lei foi dada por meio de Moisés, a graça e a verdade vieram por meio de Jesus Cristo. A Deus nunca ninguém o viu. O Filho unigénito que está no seio do Pai é que o deu a conhecer. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Caríssimos irmãos e amigos, escutávamos ontem, na missa da noite, o profeta Isaías que dizia: o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para aqueles que habitavam na região sombria da morte, uma luz voltou a brilhar. O menino nos foi dado. E hoje, novamente, este profeta convida-nos nesta missa do dia, na primeira leitura, e ensina-nos que como são belos os pés do mensageiro que anuncia a paz, este mensageiro que é o Salvador de todos os homens. E na leitura da carta aos Hebreus nós ouvíamos de muitas maneiras, de muitas formas, falou Deus antigamente aos nossos pais pelos profetas. Mas hoje Ele fala-nos através deste menino que nos foi dado, como ouvíamos ontem no profeta Isaías. Deste Salvador do mundo, como víamos hoje na primeira leitura. Desta luz que veio para brilhar no meio de todos os homens, como ouvíamos e acabávamos de escutar neste prólogo do Evangelho de São João, que lemos apenas neste dia de Natal. As festas que estamos a celebrar convidam-nos precisamente, como ontem o profeta Isaías nos dizia, no meio da escuridão da noite, a contemplarmos esta luz. O Natal é a festa da luz, é a festa onde este menino brilha no meio da escuridão do mundo para mostrar aos homens um novo caminho, para mostrar aos homens uma nova forma de existir, uma nova forma de ser, uma nova forma de viver uns com os outros. Este menino que nos foi dado, que não precisa mais dos profetas, que não precisa mais de outras formas, que fala por si e fala na Igreja atual. Este menino que quer transmitir a cada um de nós uma nova forma de compreender e viver o mundo. As festas de Natal não são mais do que contemplar esta luz, viver a partir da luz. E nós sabemos que quem vive a partir da luz vive no encontro pleno da vida e da felicidade.
Quem vive da morte, vive da tristeza. Quem vive da morte, vive muitas vezes da dor, do sofrimento, da angústia. Quem vive da luz, vive na alegria, na felicidade. Vive do encontro consigo próprio. Vive da descoberta de si próprio. Vive para aproveitar ao máximo esta grande oportunidade que nós temos, que é apenas uma e que é frágil, que é viver. Por isso, contemplar o Natal, ou viver o Natal, é sobretudo, a partir deste Evangelho do prólogo de São João, no princípio era o Verbo era Deus, e o Verbo estava junto de Deus, e o Verbo era a luz, e a luz veio para os seus não a aceitaram, nem ontem, nem hoje. Muitas vezes não compreendemos esta luz que veio para os seus, para nos iluminar. Jesus veio para nos iluminar, para nos apontar um caminho. E um caminho que nos é oferecido e que não precisamos de muito. A escola do presépio faz-nos perfeitamente compreender o que é vida, o que é o grande ensinamento de Jesus. A humildade e a simplicidade. Às vezes, e a Igreja também durante muito tempo fez isso, às vezes nós enchemos-nos de regras, de leis, de morais, quando no fundo é muito simples. A mensagem de Jesus é muito simples. Sede humildes e simples. Aliás, ele diz isso no Evangelho de João, no Evangelho de Mateus. Sede humildes e simples. Sede prudentes. Tentai viver bem. E se nós olharmos para toda a magia do Natal, de uma mulher que recebe a notícia que vai ser mãe, de uma mulher que está desposada com um homem chamado José, de uma mulher e de um homem que se veem obrigados a ter que sair da sua terra para cumprir as Escrituras, que no fundo não é mais do que isso, como nos diz Lucas, para irem até à sua terra natal e aí se recensearem de acordo com o edito de César Augusto, onde depois se veem obrigados a fugir para o Egito para poderem salvar o menino, para se cumprirem as Escrituras. E depois regressam novamente à sua terra, Nazaré. E aí, durante 30 anos, o menino vive completamente escondido na magia da vida, no ensinamento da família. E que depois, mais tarde, aparecerá, porque o Natal está em direção àquilo que será depois os últimos três grandes anos da vida de Jesus, ou seja, da sua vida pública, da sua demonstração do amor de Deus por cada um de nós. Celebrar o Natal é celebrar esta magia, é compreender esta magia da ação de Deus na vida de cada homem, é compreender aquilo que escutávamos ontem aqui na partilha da palavra, partindo de um documento antigo do Papa Leão Magno, que dizia: descobre, ó cristão, a tua dignidade. E, na verdade, este povo que vivia nas trevas recebe este convite hoje, no meio da guerra que vivemos, que não se sabe quando terminará. No meio do sofrimento e da doença que muitas vezes para nas nossas casas. No meio da decepção da vida. No meio da família que vive momentos tão difíceis. No meio do desemprego ou da vida económica que já se começa a falar que num próximo ano tudo será muito mais caro. No meio de toda esta turbulência, o povo que vivia nas trevas, que somos nós atualmente, temos este convite a descobrirmos verdadeiramente esta luz, a descobrirmos esta magia do Natal, a descobrir a simplicidade e a beleza do presépio, a descobrirmos a vida, a beleza da vida. Num livro que estou lendo, logo no primeiro capítulo, diz uma coisa muito importante, e o Natal ensina-nos isto: o tempo passa rápido, a vida passa rápido demais. Nós próprios, agora que estamos a entrar na última semana do ano, nós estamos todos a dizer uns aos outros como este ano andou depressa. Parece que a gente não deu por ele. Entramos em janeiro e já estamos no final do ano. O tempo passa rápido. A vida passa muito depressa. E viver a magia do Natal é viver precisamente o dia a dia com a calma, com a tranquilidade, com aquilo que a vida nos vai permitindo, é agarrar a vida com as mãos, é vivê-la intensamente e ao máximo com aqueles que amamos, com aqueles que fazem parte do nosso círculo, aqueles que são importantes para nós. A magia do Natal tem uma coisa muito importante.
que nós celebramos ontem nas nossas casas, na nossa consoada, à volta da nossa árvore, na abertura dos nossos presentes, na alegria de ver as crianças e os mais novos e até os mais velhos, que nós todos gostamos todos de receber uma oferta de abrir e ver qual é a surpresa de alguém que se lembrou de nós. Porque os presentes não é pelo valor, é pelo reconhecimento que alguém se lembrou de nós. Mesmo que tenha dado uma simples coisa, mas lembrou-se de mim. Eu sou importante para essa pessoa. E nessa magia de tudo isso que vivemos nestes dias, já vamos viver até ao início do ano, nós devemos precisamente compreender que a vida é com este grupo que se lembra de nós, que vive connosco, que está connosco e que nos faz muitas vezes ter mudanças enormes na nossa vida, mas que estas mudanças são todas elas em prol de aproveitar este tempo que passa rápido. O povo que vivia nas trevas, este mensageiro que anuncia a paz, este Jesus que veio para falar a todos os homens, é preciso prestar atenção a ele. Eu dizia na semana passada, numa homilia, que se nós abrirmos as páginas do Evangelho, se nós abrirmos os quatro Evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, se formos ver as cartas dos apóstolos, nós não encontramos na mensagem de Jesus nada complicado. Nós não encontramos na mensagem de Jesus nada que parece que nos faça, parece que faça que é difícil viver. Nós encontramos apenas de Jesus: há aqui esta proposta de vida. Se queres ser feliz, se queres encontrar a tua realização plena, está aqui. Jesus não nos obriga a segui-lo. Jesus não nos obriga a segui-lo. Nós temos esta liberdade de poder segui-lo ou não, mas temos aqui diante de nós uma mensagem que não é complicada, uma proposta de vida que não é complicada, uma proposta de vida que se descobre perfeitamente na escola do presépio. Que convido-vos, no final da nossa celebração, a passarem em frente ao presépio e a descobrir, naquela beleza da simplicidade da Gruta de Belém, que é uma criação de São Francisco de Assis, o presépio, nesta criação, nesta escola, a descobrirmos esta beleza que é viver. Meus amigos, meus irmãos, não percamos tempo com coisas completamente desnecessárias, irrisórias, supérfluas. Muitas vezes alimentando sentimentos que são até contra nós próprios. Sentimentos de inveja, de ciúmes, de raivas, de maledicências. Não percamos tempo, muitas vezes, a saber como é que eu vou tramar a vida do outro. Oh, não percamos tempo a saber qual é a novidade que a vida do outro me traz. Isso é tudo coisas que nos fazem perder tempo e que nos tiram a atenção daquilo que é essencial. E o essencial é viver a magia do Natal o ano todo. É não sermos mentirosos quando dizemos muitas vezes: o Natal é quando o homem quer. Porque não é verdade, nós só dizemos isto agora, nesta altura. Mas o Natal, a magia do Natal, pode ser todos os dias, logo que eu esteja disposto a alimentar sentimentos de paz, de amor, de benignidade, a descobrir, como dizia São Leão Magno ontem, a descobrir a minha dignidade de cristão, mas sobretudo a minha dignidade de homem. Nós ouvíamos na oração de coleta desta Eucaristia precisamente isto: Deus que dignifica, que volta a dar valor ao homem, onde o seu Filho encarna na nossa humanidade. Esta humanidade corrompida pelo pecado original, mas esta humanidade sarada por Cristo, o Salvador, que volta-nos a dar um sentido novo. Jesus volta-nos a dar um sentido novo. E é uma mensagem que ficou-me do Advento deste ano. Na primeira semana de Advento ficou uma mensagem que é importante para nós, todos os cristãos, em que Jesus ensina-nos o truque para podermos compreender esta magia do Natal. E Jesus diz-nos nos textos do Evangelho: erguei-vos e levantai a cabeça, porque a vossa libertação está próxima. Não é a libertação depois da morte. E eu tenho ensinado muito isto ultimamente, indo um pouco, talvez ao invés daquilo que a Igreja nos diz, que a gente vive muitas vezes em função da vida eterna, que será depois da morte, e não aproveita a vida eterna, que é a vida daqui. Esta que é a vida. A vida eterna é a recompensa desta vida. O céu tem que ser aqui. A alegria tem que ser aqui. O céu tem que ser aqui.
Se estivermos à espera que o céu seja amanhã, depois da morte, a gente não sabe o que é que Nosso Senhor nos vai fazer depois disso. Mas nós sabemos como podemos fazer o céu aqui. E o segredo para fazer o céu aqui, o segredo para viver a magia do Natal aqui, é erguer a cabeça e contemplar a salvação que está próxima. Este menino que nos é dado, não mais nas palhinhas de Belém, mas aqui, no altar, na Eucaristia. O presépio novo que todos os dias se dá é aqui, onde Jesus está, na Eucaristia. Por isso, meus amigos, que saíste das vossas casas nesta manhã fria de inverno, para celebrar a vossa fé e celebrar o nascimento do Salvador, levai esta mensagem convosco. Fazei do céu aqui. Erguei a cabeça e vivei na simplicidade e na humildade da vida. Aproveitai ao máximo esta curta existência que temos. Porque, como diz o grande cardeal Tolentino Mendonça, ele tem escrito num livro, num dos seus livros, eu tenho uma mensagem que é esta. O mundo tem bilhões de anos. Bilhões de anos. E nós apenas existimos 60, 70, 80 e, quem tem sorte, mais de 100 anos. Na verdade, meus cristãos e amigos, o que é 60 anos em bilhões de anos? É zero. É nada. Depende de nós fazer deste zero tudo. Depende de nós fazer desta nossa curtinha existência no mundo tudo. Depende de nós viver a alegria e, repito, a magia do Natal. O Natal não pode ser apenas uma celebração de memória. O Natal tem de ser verdadeiramente uma vida concretizada num sorriso simples, numa forma simples e numa vida dedicada a nós, em primeiro lugar, aos outros, em segundo lugar, e depois a Deus, na consequência de nós e dos outros, para com Deus. Por isso, que todos tenham umas festas felizes e que o nascimento do Salvador se dê em cada coração, no vosso coração, no coração das vossas famílias, e que, ou neste cumprimento do menino, nesta tradição que nós temos, que é tipicamente açoriana. Outro dia explicava a um brasileiro, a um casal brasileiro, que era o menino Mija. E eles mesmo assim ficaram sem saber bem o que é que significava. E que nestas tradições que nós temos tão açorianas, nas visitas que vamos fazer à casa dos nossos amigos, dos nossos familiares, nos cumprimentos, as boas festas que nós vamos dar, que sejam verdadeiramente cumprimentos de gente que descobriu, de gente que vive e de gente que compreende verdadeiramente o sentido da magia, e vou terminar assim, o sentido da magia do Natal. Quem sabe viver verdadeiramente do Natal, sabe que a vida é um dom precioso demais. Façamos que esta luz que veio para os céus brilhe verdadeiramente nos nossos corações. Cristo nasceu para nós. Aleluia, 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 aleluia. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, de Deus verdadeiro, Pai não criado, consubstancial, por Ele todas as coisas foram feitas. E por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados.
espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos, neste dia de festa, contemplemos o menino que nasceu. Apresentemos as nossas orações, dizendo com alegria: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelas igrejas que hoje celebram o Natal, pelos cristãos que celebram no outro dia e por todos os fiéis e catecúmenos, oremos ao Senhor. Pelos que correm ao presépio como os pastores, pelos que meditam em seu coração com Maria e pelos que contemplam o menino como José, oremos ao Senhor. Cristo, ouvimos, Cristo, atendei. Pelos que anunciam a boa nova do Natal, pelos que a vivem com esperança em cada dia e pelos que dão glória a Deus construindo a paz, oremos ao Senhor. Cristo, ouvimos, Cristo, atendei. Pelos que vivem o Natal longe dos seus, pelos que o passam nos hospitais e nas cadeias e pelos que estão a trabalhar para servir, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Por esta porção do povo santo que somos nós, pelas nossas famílias e amigos e por aqueles que estão prestes a deixar-nos, oremos ao Senhor. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Senhor Jesus, que fostes enviado ao mundo para lhe trazer a luz do céu, acolhei as nossas súplicas pelos homens de quem vos fizestes irmão. Vós, que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém.
aceitai, Senhor, a oblação que vos apresentamos neste dia solene de Natal. Ai, que nasceu para nós a verdadeira paz e a reconciliação. Instituiu entre os homens a plenitude do culto divino, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dar-vos graças sempre e em toda a parte. Pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos nossos olhos, sejamos arrebatados do amor do que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos, Senhor. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, Santa Bárbara, nossa padroeira, São Sebastião e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Armando e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, especialmente Maria Júlia, marido, filho e netos, José Eleutério Ribeiro Mendes, pais, sogros, cunhados e sobrinhos, José Nunes Lopes Pires e a esposa Maria das Mercês Gonçalves Coelho e Mário Alberto Rocha Mendes, Alvarino Cota Gomes e a esposa Jacinta Sousa Gomes, Aurélio Flores Ferreira, Maria de Lourdes Ferreira Pires e marido Arnaldo Sousa Mendes, os pais e os familiares defuntos de José Fernandes Rocha e de Zilda Freitas, Lourdes Parreira, José Alberto, Simões Melo, pais e irmãos, Fernando Dias, esposa e filhos,
Maria de Fátima Pires, dezenas, pais e familiares defuntos. José Cardoso de Sousa e a esposa Laura Lemos e familiares defuntos. Connie Barcelos e familiares defuntos. E os pais e demais familiares defuntos de Nélio Barcelos. José da Costa Sousa e Alice Durdes Rocha e marido João Ângela Mendes. E de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Cantemos confiantes a oração que o Senhor nos ensinou. Na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade,
vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Como o Senhor é bom, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou livre, mas tenho pecado, mas tenho a sua palavra e a sua palavra. Thank you.
Oremos. Nós vos pedimos, Deus misericordioso, que o Salvador do mundo, hoje nascido, assim como nos comunicou a sua vida divina, nos faça também participantes da sua imortalidade. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Nesta semana irei fazer a visita aos doentes. Será na terça, na quarta e na sexta-feira. Na terça-feira para os doentes da primeira zona, ou seja, para os doentes da Canada de Nossa Senhora da Ajuda e ruas, também aqui do Largo da Igreja. Depois, na quarta-feira, para os doentes que vão desde a Ribeira das 7 até a Ribeira das 10. E na sexta-feira, para os doentes da outra zona, ou seja, aqui desde a Igreja até a divisória com as 5 Ribeiras. Como é habitual, será a partir das 4 horas da tarde. Este ano, como o Natal é no domingo, não há domingo entre o Natal e o primeiro do ano, costuma ser o domingo da Sagrada Família, de forma que a festa litúrgica da Sagrada Família é celebrada na sexta-feira, no dia 30. No sábado 31 será a última liturgia deste ano. Todas as eucaristias são ação de graças, mas ao terminarmos o ano devemos realmente dar graças a Deus por todos os benefícios que Ele nos concedeu, que foram muitos com certeza ao longo de todo este ano. A missa do dia 31 já é a missa vespertina, do dia 1 de janeiro, dia da solenidade de Santa Maria, Mãe de Deus. É o dia também de pedirmos a bênção ao Senhor para o ano que se aproxima, pedi-la pela intercessão da Virgem Maria que nos apresenta o seu Filho. Queria aproveitar esta oportunidade para desejar a todos vós que aqui presentes e às vossas famílias, a todos aqueles que através do canal das Nove ou através do YouTube José Correia vão presenciar esta Eucaristia e às suas famílias também, e uma forma muito especial ao Padre David, que presidiu tão bem, tão solenemente esta celebração, que é filho desta comunidade e que está, como sabemos, já há alguns anos como pároco da vasta paróquia dos Arrives, que engloba, ao fim e ao cabo, a paróquia da saúde dos milagres, e também a outra quase paróquia, que é a Piedade. Para todos vós, desejar um Santo Natal, o próximo ano novo que se vai aproximar, no próximo domingo teremos a oportunidade de o desejar novamente. Queria também desejá-lo ou estender estes votos a todas as associações da comunidade, aquelas que estão mais ligadas à Igreja, também às outras, de uma forma especial à Junta de Freguesia, à Sociedade Filarmónica, ao Grupo Desportivo, à Casa do Povo e todas as outras associações que dinamizam a vida da comunidade. E deixar-vos uma mensagem, que todos nós nos preocupássemos sempre em fazer alguma coisa de voluntário pela comunidade. Há tanta gente, felizmente, a trabalhar e a fazer alguma coisa de voluntário pela comunidade, mas creio que há muitas outras ainda que poderiam fazer alguma coisa. Não nos preocupemos só com a nossa vida pessoal ou a vida da nossa família, preocupemos-nos sempre uns com os outros, porque a força de voluntariado é uma força tão grande que muita gente não imagina o poder que ela tem. Voluntariado, colaborando com as associações que têm essa obrigação, digamos assim, com juntas de freguesia, com as câmaras, com o Governo Regional, com o Governo Nacional, enfim, com todas as associações
que por dever também têm que trabalhar com certeza, mas não nos contentemos em fazer as coisas só por dever, façamos as coisas por voluntariado. Jesus Cristo ensina-nos isso, a doutrina da Igreja é bem explícita nesse aspecto, e que cada um de nós ponha o bem comum, que é o bem de todos, acima do bem individual. Se assim fizermos, haverá mais paz, haverá mais justiça no mundo, haverá muito mais progresso verdadeiro, e que sempre nos preocupemos também pelas diversas dimensões do homem. Não só a vida espiritual, mas também não só a vida material. Há um espaço para tudo. Das 168 horas que nós temos numa semana, podemos tirar muito bem uma hora para celebrarmos a nossa fé em Assembleia Santa, uns com os outros. Que o Senhor a todos nós nos abençoe. O Presidente da Assembleia vai invocar a benção de Deus de forma solene sobre todos vós. Como sabeis, deveis responder à amém a cada uma das invocações. E após esta benção, nós incensaremos a imagem do Menino Jesus e apresentá-la-emos à vossa veneração. Recomendo que não beijemos o menino, não toquemos no menino, façamos uma inclinação ou dobramos o joelho. Obrigado pela vossa atenção. O Senhor esteja convosco. Deus de bondade infinita, que dissipou as trevas do mundo com a encarnação do seu Filho e fez resplandecer este santo dia com o seu nascimento glorioso, afaste de vós as trevas do pecado e ilumine os vossos corações com a luz da sua graça. Amém. Deus que enviou os anjos para anunciarem aos pastores a grande alegria do nascimento do Salvador, encha de alegria as vossas almas e faça de vós mensageiros do seu Evangelho. Amém. Deus, que pela encarnação do seu Filho reconciliou consigo a humanidade, vos conceda o dom da sua paz e do seu amor e vos torna um dia participantes da Igreja Celeste. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Boas festas para todos e dêem paz, o Senhor vos acompanha. Aleluia, aleluia, já nasceu o Salvador.
festa.